O Tesouro Nacional anunciou que a dívida pública do governo federal chegou a 3.582 bilhões de reais em fevereiro, um aumento de 1,5% em relação a janeiro, provocado pelo pagamento de juros e pelo saldo de emissão de títulos públicos emitida para financiar o déficit no orçamento do governo. Ela é a soma das dívidas internas e externas do país. Segundo o Tesouro, o custo da dívida pública vem caindo e atingiu o menor nível desde abril de 2010. Este ambiente né, mais favorável a menores taxas de juros e um ambiente marcado por menor inflação, é, é, é um ambiente macroeconômico que contribui diretamente para a redução do custo da dívida. Né? Um custo médio mais baixo significa que a dívida vai crescer mas não tão aceleradamente. Para 2018, o governo manteve a previsão que tinha sido definida anteriormente. A expectativa é que o Brasil encerre o ano com uma dívida pública total entre 3 trilhões 780 bilhões de reais e 3 trilhões 980 bilhões de reais.